Cachorrinho. Ok, cachorrinhos é ou não? É muito dragão. Qual é o preço das casas? A vender notícias. Notícias francesas, notícias de Paris. O que será que... Vai até para onde? Aqui mais uma frutaria. Mais ou menos é o mesmo do mesmo. Já vimos. Lá? Yes. When? Now? No. Lá, lá de fila. Lá aqui, até quantos? Finish now. Finish? Yes. Mas mora lá? Mora? No. No? I think you know. No, you go home? Yes. No, no. Ok. Thank you. Então, você já acabou? Até bem. Vai para casa? Queres ir até lá alguma coisa ou não vale a pena? Não. É? E estamos muito longe da nossa casa? Não, não é por isso. Queres ir para casa já? Por onde vimos? Podemos ir e por mal sempre outra vez um bocadinho. Se queres ir para casa agora? Para as coisas. Queres ir para casa agora para pescar, não é? Sim. Vem embora. Depois a gente volta a ver. Bora. Romanos. Cachorro? Ok, cachorrinhos é ou não? Eu queria com qualquer comodo. Não sei, acho que não tem. Não, não é só isso, só ah, assim. Mas tem isto. Sim. Isto. Ah, quer dizer, deixa uma coisa à parte. Queres uma coisinha? Vou matar o churro. Vou matar aqui com o churro de Nutella. Quanto é que é? É um petit cornet. É um petit amanhã, não? Este é o petit, ainda. É o petit assis, que é. Queres os pequenos? Um é a 6 e 12 euros. Mas eu só quero um. Não, este é o saquinho. Mulher a 5 euros. Queres 5 euros? 5 euros? Sim, 5. Petite, não é pequeno, não é? Anda, de diz? Ué. Sim, tem que se pagar com o mais alto. Você quer que é meu? Queres com açúcar? Não, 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 não. Ah, não. Era com isto. Olha. Agora já não vale a pena, né? É. Agora já está com isto, já não vale a pena. Segura nisso para guardar. Já lixei esta porra toda. Eu não como isso. É? Eu não como isso com açúcar. Ah, tu também não como o que queres fazer com isto? Hoje eu ajudo o teu homem. Ah, é? É? Eu não quero isto. Dá cá isso. Eu não vou comer também. Já estou a jogar fora. E acho que é fácil. Fazemos as coisas fora, não é? É? Segura lá aí. Com açúcar, vou pôr isto com açúcar. Pois! Já sou açúcar e quer ser por aqui. Vou comprar aqui um porradão de açúcar. É para ele não pôr e ele pôr. Então, mas até estava a dizer que queria o chocolate. Essa bodega lá dentro. Só cuidado com o que aquela bodega tem. Também está ali na... Já está bêbado. Já está bêbado. Já não vês que está a cara deles. Sabem lá o que é que estão fazendo. Então vamos lá ver o que é que se passa aqui. É pessoal chinês aqui em festa. Vamos lá ver aqui a festa chinesa. É lá, a grande festança. É aquilo. Olha os ninjas. Olha o xadrez. Xadrez? Xadrez gigante. É o xadrez gigante ali.
É um xadrez gigante. Aí tem ali banda, banda e tudo. Mas que é isto? Mas isto é coisa, Lupin, é a música. Isto é a música de revolta, o que é que é? O que é isto? Iraque. Ah, isto é protestos, quase tudo. Ah, é as coisas. É protestar contra os assassinos políticos. Não gosto. Ah, isto aqui é tudo. Stop. Ah, isto é a parte deles a protestar contra qualquer coisa. Não percebo o que é que eles estão a protestar, mas pronto. Deve ser contra qualquer coisa. Não percebo nada destas coisas. Ninjas. Não percebo. Não percebo o que é isto, mas... Não sei. Bora lá ver a música ali deles, que é... Lucy. Deixa a tocar. Por causa do ano do dragão. É do ano do dragão. Vou tocar. Então, dá as tuas farturas, Lucília. Estão boas? Ficou o casaquinho novo, hein? Agora está. Trata-se bem. É só moda francesa, Lucília. Vem aqui. E o carnaval. É? O carnaval. Já perdeste? Não, acho que é para andar aqui à volta, não sei, eles andam a passar. Andam a passar por aqui, que é pecado. Vamos ali. Continuam os queijos aqui. União de Jules Chinois de França. Estão os senhores aqui para qualquer evento chinês.
É, são chineses. Temos que vir aqui depois ver aqui a Praça da República. Não, chinês. Sim, está a dizer chinês. É. Aqui é assim, em França. China. São chineses. É tudo pendurado com as bandeirinhas. Com as lanternas, né? Bandeiras e lanternas chinesas. Olha, a Lucila já está aí encapuçada. Sim, mas sempre tem frio. É. Está vento. Tens para o meu barrete. É. Deixa eu lá. O quê? O meu barretinho. É barretinho? Passa para o outro lado. Agora, já vai com dois capuzes. Não é prevenida? Não. Vemos lá de Portugal do calorzinho. Calor é diferente, não é? Calor é cá, tem que ser calor. Menos aqui. Achas que tem um alto frio? Não, não passa. Bom Marley One. Vamos lá ver aqui no 121 da República. Qual é o preço das casas? Também não está mal. 389 mil um apartamento. Duas camas, estás a ver? Olha lá. 339 mil um apartamento com duas camas. É duas camas? É dois quartos. Dois quartos? Dois quartos, não está mal. Comparado com os preços lá em Portugal. 520. Não sei se está mesmo em Paris, mas, 480. Em Portugal também está tudo maluco. Aqui um milhão. Ah não, isto aqui não é um milhão, isto é um mês. É o aluguer. Aqui é o aluguer. 1200 e tal. Os alugueres. 3000 e tal euros. Aquilo ali. 0 quartos. É só apartamento. Ok. 385. 310. 305. 1 quarto. 700 com 3 quartos. Mais um bonequinho de Space Invaders, espalhado aqui por todo Paris. Vamos tentando encontrar os que conseguimos em vários sítios da rua. E já está a vender. Já está a vender. Está a vender notícias. As notícias francesas, notícias de Paris. Happy hour das 16 à meia-noite. 4, 6 euros. 16 euros. 17,5. O que é que será dizer isto? Nasci verfins. É aranhas. É aranhas, não sei o que quer dizer. Qualquer coisa com aranhas. Enfim, não sei o que é que. O que quer dizer com aquilo? Disneylandia, Paris. Paris, Torre Eiffel. Já temos a cama já. É, foi só puxar para a frente. A Lucília está feliz. Já tem ali a cerveja dela daqui. Da Cronen. A Lucília já está ali a fazer refeição. Tu o que é que achas aqui disto? É queijo. Lucília, o que é que achas aqui da comida? É pena não ter grelhados. Não ter grelhados? Mas é bom. E a espinha, como é que estava a tua espinha? É boa. Que era igual a esta aqui no Brasil? 1,30€, estás a ver? Então o que aconteceu, Lucília? Pagar 2€ para uma casa, banho para ter papel higiênico, amarelo, cor de laranja, cor de rosa, preto, azul. Isto anda tudo a saltinhos. Anda tudo a saltinhos? Ah, coisa. Então, opa. Vê lá, podias ter trazido um máximo. Quem quiser deixar de fumar, venha para aqui morar. Olha, de fumar e de comer. Oh, então fofo aqui. Tão fofinho, olha. Como é que tiveste com o Papa Francisco? É, Papa Francisco é marido. É esse bom ali, quem é que é? Esse não os conhece lá nenhum. Conhece lá nenhum? Calor. Olha, tantos cadeados ali, este daquele lado. Então, mas tu gostas das alturas? Olha lá para baixo. Estou olhando para baixo. Mas este lado aqui é melhor. Tem um buraco grande.
É os prédios lá ao fundo. Até o Silvio, o que é que achas da... do passeio? Está muito frio muita vez. Está frio muita vez? Já está a chover. Olha para ali, você olha para a máquina, não é? Pois fica mal, vá. Ah. Faz adeus. Tchau. Paris. Vá, Marcelo. Paulo. Lúcio. Bem-vindo à Veneza. Encontramos no Sara. Estamos para Marrocos. Da Serra de Nevado por Londres, por Gibraltar. E na Ilha Terceira, nas Berlengas.